Salve o Nordeste brasileiro! Salve a linha do cangaço na Umbanda! Salve a rainha do cangaço e do sertão, Maria Bonita! Meu nome é Maria Bonita, a mulher de Lampião. O meu nome é Maria Bonita, a mulher de Lampião. Sou rainha do cangaço de ponta de faca virada no chão. Sou rainha do cangaço de ponta de faca virada no chão. Faço tira com couro de cobra e ninguém desata não. Faço tira com couro de cobra e ninguém desata não. Sou mulher de frente de trincheira, carcará lá do sertão. Sou mulher de frente de trincheira, carcará lá do sertão. Irerê, Maria Bonita chegou no gongá. Irerê, Maria Bonita veio trabalhar. Irerê, Maria Bonita chegou no gongá. Irerê, Maria Bonita veio trabalhar. O meu nome é Maria Bonita, a mulher de Lampião. O meu nome é Maria Bonita, a mulher de Lampião. Sou rainha do cangaço de ponta de faca virada no chão. Sou rainha do cangaço de ponta de faca virada no chão. Faço tira com couro de cobra e ninguém desata não. Faço tira com couro de cobra e ninguém desata não. Sou mulher de frente de trincheira, carcará lá do sertão. Sou mulher de frente de trincheira, carcará lá do sertão. Irerê, Maria Bonita chegou no gongá. Irerê, Maria Bonita veio trabalhar. Irerê, Maria Bonita chegou no gongá. Irerê, Maria Bonita veio trabalhar. Muitíssimo obrigado por assistir o vídeo. Se você gostou, deixe aí o seu like para ajudar o canal. Inscreva-se e não esqueça de ativar o sininho para que você possa receber as notificações de novos vídeos do canal. Que Oxalá te abençoe e muito axé.